Nesse vídeo de Skate 3 vai rolar muita velocidade e vamos conhecer até um túnel secreto aqui no Skate 3. Já deixa o like aí, porque vai ser um vídeo insano. Será que eu tô online? Esquece! Hoje estamos aqui no Skate 3, pessoal. Vai. Oh! E essa daqui é uma das pistas que eu mais gosto, galera, aqui no Skate 3. Não sei se eu tô tão aquecido. Já vamos fazer um aquecimento aqui brabo, ó. Au, deu ruim. E, pessoal, essa daqui é uma pista, velho, que, mano, tem muita mega rampa. Tá ligado? Na verdade, assim, eu acho que não tem muita mega rampa. Tem mais essa mega rampa aqui que eu gosto demais. Então, bora fazer challenge. E aí, irmão? Como que você tá? Tudo bem com você? Ah, toma logo o soco do like do Lipão. Você também tem que deixar o soco do like, igual eu fiz, tá? Cada soco é um like. Ó, vamos fazer aqui, ó, overflow, que é acumulação. Nosso objetivo agora é conseguir 20 mil pontos nessa rampinha aqui que, velho, aqui o pai domina, né? Aqui, na verdade, a gente dá aula. Ó, já lancei um Rio Flip. Vou lançar outro Rio Flip pra cá, ó. Vai ser só nos flipzinhos, ó. Au, essa aqui doeu muito, velho. E galera, tô bem feliz com o apoio de vocês do Skate 3. Au. Negócio é pegar um multiplicador de pontos. Pô, galera, 20 mil pontos? Parece que é... Caraca, parece que é pouco, velho. Mas é bastante, mano. Ai, agora esse aqui doeu mais ainda. Bom, vamos lá, hein, galera, vamos lá. Ó, já foi 10 mil pontos praticamente. Deixa eu ver se eu consigo. Caraca, encaixei a braba. Uou, agora a gente vem aqui, ó. E já volto. Brabo. Ó. Ah, aquele... Ó. Meu Deus, mano. Deixa eu ver se é isso mesmo que eu fiz. A gente segura no corrimão. Deixa eu ver. Caraca, essa manobra aqui foi muito... ousada, velho. Nossa, essa aqui foi... foi malada demais. Tá, vamos lá, galera. Aqui, ó. Tem que lançar... os pontos todos. Consegui. Esquece tudo. Olha a manobra. Nossa, foi linda. Uou. Consegui, galera. Galera, eu vou entrar em um túnel secreto. Ah, caraca. Olha isso daqui, que brabo. Uou! Caramba, véi. Lancei muito a braba. Será que a gente tá aquecido aqui, família? Lancei. Lancei de novo. Uou! Esquece tudo! Ó, entrei no túnel. No túnel. No túnel. Eu fiz o... ó, gap na piscina. E agora a gente tem que, tinha que finalizar aqui, ó. Com 540, velho. Só que aí vai ser mais difícil. Então o que, que eu vou fazer, ó? Ai, agora eu não contou, velho. Tem que fazer tudo de novo, ó. Mas beleza, eu entrei no túnel. Ó. Caraca, que perfeição, mano. Esquece tudo. Olha isso aí, ó. 540 pra finalizar, brabo. Mano, agora eu tenho que lançar um 540 no ar. Ó, na verdade eu tenho que fazer a challenge ali, ó. Mas eu vou mostrar pra vocês um outro lugar, pessoal, muito brabo, ó. Aqui você vem aqui por cima. Aqui onde que tem o túnel? Ó. Olha que brabo, mano, esse mapa.
Uou, por isso que eu falo que esse mapa é o mais brabo de todos. Ó, galera, eu vou lançar agora o Chris Share 540 aqui, que basicamente, ó, tu tira o skate da mão, quer dizer, do pé, tu fica com ele na mão. Ó, boa, lancei a braba aqui, ó. Esquece tudo, olha só que lindo. Foi a manobra. Chego aqui, ó. Uou! Aquele pão profissa. Soco no like. Nossa, galera, agora eu vou numa challenge que é bem difícil, tá? E, gente, lembrando que o meu livrão ele já tá disponível aí nas principais, nas maiores livrarias do Brasil. Escaneia o QR Code aí, tá? Aí no cantinho. E já garanta o seu, tá bom? Que é muito importante. Né? Tu já garantiu o livrão do Lipão? Ó. Soco do livrão. Vamos nessa então, galera, ó. Foot Plant. Qual que é a challenge? Eu tenho que bater com o pé aqui nessas pedras e cair no outro lado. Enquanto isso, o maluco vai tirar uma foto minha. Ah, mas vai ser difícil, brother. Nossa. Caraca, velho. Ó, pessoal, foi por pouco, hein, ó. Ó, clã. Ó, clã. Boa. Tô profissa pra caramba, velho. Olha o replayzinho, ó. Cheguei ali, ó. Bati o pé, ó. E passei. Esquece tudo. Vamos pegar o ângulo da foto, ó. Eu acho que... essa aqui ficou braba, ó. Esquece. Agora eu tô em casa. Olha isso daqui, ó. Vamos lançar agora, ó, 20 mil pontos nessa pista que eu acho insana, galera. Mano, essa pista aqui é muito insana. Porque você... mano, a pista foi tão feita, tão boa, velho. Tão bem projetada. Olha. Ah, o que tu consegue, mano? Fazer umas manobras insana. Pô, o Lipão do Skate 3 das antigas tá voltando, hein, galera. Tá voltando, fi. Mas calma aí. Tô fazendo uma manobra bonita? Tô, mas pontuação que é boa, a gente não tá mandando a braba. Vai. Boa. O negócio não cai do skate. Nós temos que lançar aquele front flip air. Ó. Foi pra pagar de gatão. Ah, agora cai tudo. Estragou tudo. Mas enfim, galera. 20 mil pontos é fichinha pro pai aqui. Pena que não tem atualização, né, galera? No Skate 3, mano. Que pena que o jogo tá meio... abandonado. E o Skate 4, mano. Eu tô, véi. Eu tenho, mano, a minha esperança nunca, véi, nunca morreu, véi. Tenho certeza que vai ser lançado o Skate 4 um dia. Tenho certeza absoluta. Então é só a gente ter um pouquinho de paciência, né, rapaziada. Vamos lá, falta poucos pontos. 18. 19. Agora qualquer coisa que eu fizer aqui já completa. Completed. Completed. Completei os pontos, clã. Vai pegar, acho que a última manobra que eu fiz. Boa. Caramba, olha isso, galera. Riverside Rails. Meu inglês tá fiado, galera, como vocês podem ver. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Caraca! Lancei até uma manobrinha legal aqui, velho. Acho que fiz aquele foot plant. Fia da mãe, agora caí... bati a cabeça no cocoroco, velho. Calma aí, vamos vir aqui, ó. Beleza.
Nice. Ó, olha aqui, ó. Boa, e pra finalizar, aquela aguinha pra refrescar, mano. Esquece tudo, olha que legal a cena, ó. Fiquei tendo água pra ficar de boa. Muito top, galera. Ó, esquece tudo. Mano, eu acho que não tem nenhuma pessoa que gosta mais desse mapa do que o pai aqui. Ah, mas calma aí. Tem que fazer o transfer nos spots. Ó, peguei um. Ó, peguei dois. Peguei três. Agora embrasou, papai. Agora embrazed. Agora embrazed tudo. Uou! Falta apenas seis. Foi um aqui. Outro aqui. Nossa, já emendei a sequência nervosa. Tirei até o skate da mão, velho. Quer dizer, do pé. Skate do pé. Uou! Caramba, velho. Não, essa última aí, produção. Dá um replayzinho em câmera lenta, vai. Ficou muito malada. Cacetada, mano. Falta apenas dois spots, velho, pra completar os 15. E não, mano, eu sempre faço todas as challenges, velho. É, não deu, mas deu pra se divertir, deu pra se divertir. Deu pra fazer umas challengezinhas bonitas aqui, ó. Uou! Aqui, ó. Deu, galera, deu pra se divertir. E é isso, galera. Comenta aí qual manobra que você achou mais insana, mais bonita aqui no vídeo de hoje. Que a gente viu esse túnel secreto aqui do Skate 3, né? Que só tem nesse mapa, que é uma DLC. Então foi bem legal, bem top. Tamo junto, a gente se vê na próxima, tá, pessoal? Fui, deixa o like aí e tchau, tchau.